Todos os dias, pelo menos 40 mil veículos transitam por esta estrada que liga Tel Aviv a Jerusalém. Mas na rota 443, que cruza território palestino, nenhum dos motoristas é palestino. Isso muda a partir de 28 de maio. Pela primeira vez em 10 anos, os blocos de concreto serão removidos e os palestinos que vivem ao longo da estrada vão mais uma vez poder circular pela via. Eles construíram a estrada em território alheio e fomos proibidos de transitar nela. Essa decisão nunca deveria ter sido tomada. A decisão de fechar a passagem a veículos palestinos na rota 443 foi tomada pelo exército no ano 2000, depois que vários motoristas israelenses foram mortos e feridos em ataques na estrada. A proibição só foi anulada pela Suprema Corte de Israel em dezembro de 2009. Ativistas dos direitos humanos elogiaram a decisão, mas seguem desapontados com os poderes concedidos ao exército israelense. O problema é que a estrada foi parcialmente aberta, porque, segundo a decisão da Suprema Corte, o exército israelense vai fazer vistoria dos motoristas palestinos. Então vamos seguir pressionando o exército para abrir totalmente a estrada para os palestinos. Mesmo com a abertura, ainda haverá um muro e arame farpado ao longo dos 15 quilômetros da estrada, que atravessa um trecho da Cisjordânia, e a via não dará acesso à cidade de Ramallah. Para o exército israelense, a questão da segurança na estrada é motivo de preocupação. Claro que para nós é preocupante quando só existe uma estrada que liga Tel Aviv a Jerusalém. O terrorismo em geral está em declínio na região, mas no passado passamos por muitos tiroteios aqui. Para os 35 mil palestinos que vivem ao longo da estrada, a abertura do trânsito é motivo de comemoração. Apesar do progresso, a rota 443 continua sendo um lembrete do conflito sobre esse território tão disputado.